galerinha, Falqueira CG, diretamente de Campina Grande, Paraíba. Tamo junto, galera, mais um vídeozão aqui. Mas e aí, galera, vocês estão de boa, na paz, na suavidade monstra? Aí tá certo, vocês estão de boa, eu tô de boa também. Tamo aqui com a Falqueira solcando, boy. Brasil monstro, só pra tirar aquela ondinha básica, né? É, só aquela ondinha básica porque é cheio de polícia. É embaçado, né? Andar nas manhãs aqui porque já viu, né? É um videozinho rápido só pra mostrar aqui a nossa Falqueira sem o cano. Só o... dando aquela velha perturbação. Carnaval tem que brincar, né? Já que eu não viajei. Um grauzinho para esquentar o óleo. Só um céu perturbador. Por aqui que tá tendo uma blitzinha ali. A vida tá olhando. Eita, caralho. Meu amigo, faz hora demais, doido. A vida tá olhando, doido. Continua o vídeo, valeu, galerinha. Voltando aqui a um pedacinho do nosso videozinho com a Falqueira solcando. Essa aí tá com minha coroa na garupa, mãe. Tá irada comigo, olha esse barulho. Zoada da porra, não é muito massa, boy. Tem um pé de gente em Campina Grande, boy. Tem ninguém aqui não, doido. Todo mundo nas praias curtindo por aí, eu aqui de Falqueira, sozinho. Assim mesmo, né? Nada não, mas vamos marcar uns rolezinhos massa aí, viajando com a galera. Não tava com condições de viajar agora. Só um rolezinho de levar aquele ramoinha ali. Quando eu estiver voltando pra casa eu vou dar uma perturbada pra ver se faz zoada mesmo essa porra desse cano. Só pra gente pegar uma blitz de caminhão aí. Oi? Tu não gosta? Segura, viu?
É pau, hein? Ai galera, espero que vocês estejam gostando aqui do nosso rolezinho com a fogueira solcando. Hora demais, já ficou olhando. Eu faço, eu sorri. Eita, lembra doido, mano. Que foi, mãe? Opa, vendo polícia ali na frente. É onde? Saindo aqui, galerinha da açaí, que eu vou nas paradinhas lá pra casa, né? A parte de tem moto é essa, boy, aqui. Vou carregar as coisas aqui. Tem mais ovo aqui, bater no tem aqui já era. Maria, vaqueira sem o cano, galerinha. É, vaqueira só o cano. Deixa eu ver se estrala. Ixi, Maria. Azar demais. Vamos ver se tá pipoca esse caralho. Aqui mesmo. Então é isso aí, galera. Gostou do vídeo, gostou do canal, curte, se inscreve, compartilha, deixa aquele like maroto, chegar no Instagram. E é nóis, hein? Falqueira CG, diretamente de Campina Grande, Paraíba. Valeu, galera. Então, fui!